aqui é assim, a gente tem Maurício Noriega todos os dias agora praticamente. Em segunda, terça e quarta a gente fica mal acostumado, Noriega. Assim que é bom. Tudo assim bem, que é mulher? Bom, boa tudo tarde. Tudo bem, boa tarde. Vamos para as notícias de esporte? Para as notícias. Porque a gente precisa começar falando sobre seleção brasileira, técnico Dorival Júnior, que precisou cortar o Ederson, goleiro do Manchester City, o Gabriel Martinelli, o atacante do Arsenal, e o Marquinhos, o zagueiro do PSG, todos por lesão. E para as vagas foram chamados, então, o Léo Jardim do Vasco, o Galeno do Porto e o Fabrício Bruno do Flamengo. Qual a avaliação que você faz desses novos nomes? Foram boas trocas ou é o que tem? Não, foram boas trocas, sim. A que causa mais, talvez, espanto no torcedor é a convocação do Galeno. O Galeno é um jogador quase desconhecido aqui do torcedor brasileiro, porque ele não fez carreira no Brasil. Ele jogou num time pequeno do interior de Goiás e depois ele foi para Portugal. Então, ele construiu toda a carreira dele como jogador de futebol profissional em Portugal, passando Galeno, por times. Né? Ele está esse uniforme do Porto. Ele jogou no Rio Ave, no Portimonense, até se firmar como jogador do Porto. Realmente, ele está numa fase legal, fez 5 gols na Champions, fez 1 golaço no primeiro jogo contra o Arsenal. Só que tem... qual é o impacto que fica? No jogo de ontem, o Arsenal eliminou o Porto nos pênaltis e ele perdeu um dos pênaltis. E o outro pênalti foi perdido por outro brasileiro, convocado para a seleção, Wendel. Nada a ver com a capacidade que esses jogadores têm, faz parte da profissão de jogador de futebol. Mas é realmente, chama muito a atenção o caso desse jogador, Muriel, por quê? Ele pode ser convocado também para a seleção portuguesa. Opa. Ele tem cidadania portuguesa. Sexta-feira, depois de amanhã, sai a lista do Roberto Martínez, o espanhol que é técnico da seleção portuguesa. O jornal A Bola, um dos mais importantes da imprensa portuguesa, está cravando que se ele for chamado para a seleção portuguesa, ele vai optar pela seleção portuguesa. Então fica essa dúvida no ar. Não é a primeira vez, outros jogadores com dupla nacionalidade tiveram essa situação. Matheus Nunes é um deles, que inclusive escolheu jogar por Portugal. Ele estava na mira da seleção brasileira e escolheu jogar por Portugal. Então é o que chama mais atenção o caso do Galeno. Fabrício Bruno é um jogador experiente, muito bom jogador do Flamengo, e o Léo Jardim tem sido o melhor jogador do Vasco, goleiro. Então são escolhas pertinentes que, para esse momento de emergência, afinal a seleção joga neste mês, dias 23 e 26. Dia 23 contra a Inglaterra, dia 26 contra a Espanha, ele precisava tomar uma decisão rápida, o Dorival, e tomou. Vamos seguir de olho, então, para ver o que vai acontecer com o Galeno, especialmente, se ele vai ser convocado ou não. Essa é que chama mais atenção, porque ele está numa lista prévia de jogadores que o Roberto Martínez, o espanhol que treina Portugal, elaborou. Se ele for chamado, aí a gente vai ter que esperar a decisão dele, o que ele vai escolher, porque ele pode escolher qualquer um, tendo dupla nacionalidade. Claro. Depois de jogar por uma seleção, ainda que seja um amistoso, entrando em campo, ele não pode jogar mais por outra. Perfeito, isso é importante a gente lembrar sempre. Agora, com essas mudanças na lista, o Brasileirão se tornou a liga com mais convocados para a seleção. São 9 ao todo jogadores e a gente preparou uma listinha para vocês para ilustrar, então, quem são esses jogadores. Então, vamos dar uma olhada. Aqui é o goleiro Bento, do Atlético Paranaense, o goleiro Rafael e o volante Pablo Maia, do São Paulo, o zagueiro Murilo e o atacante Endrick, do Palmeiras, o lateral esquerdo Ayrton Lucas e o zagueiro Fabrício Bruno, do Flamengo, o goleiro Léo Jardim, do Vasco, o volante André, do Fluminense. E agora, então, a gente vendo o Brasileirão recheado de gente convocada para a seleção, o que a gente pode tirar? Porque já existiram outros tempos que era só gente de fora, sim, né? Sim. Agora a gente está vendo 9 ao todo jogadores que vêm do Brasileirão, vêm aqui do Brasil. Eu acho que essa lista é bem interessante, Muriel, porque ela traduz, primeiro, uma coerência do Dorival Júnior. Quando ele assumiu a seleção, quando ele foi contratado para dirigir a seleção, ele disse que daria bastante espaço para os jogadores que atuam no Brasil. Isso é um fato. São todos bons nomes, tem jogadores que inclusive têm condição de serem titulares da seleção brasileira, tendo oportunidade. O que a gente discute muito, e isso está na cabeça do torcedor, é se efetivamente o nível técnico do futebol brasileiro pode ser comparado com o nível técnico principalmente do campeonato inglês, do campeonato espanhol, dos campeonatos mais fortes da Europa, sem falar da Champions League. Mas eu, particularmente, minha visão, acho que muitos jogadores que atuam no Brasil têm um nível técnico, se não melhor, pelo menos igual a de vários jogadores que atuam na Europa. E muitas vezes são convocados, Muriel, só pelo glamour, pelo fato de jogarem em times importantes da Europa e estarem atuando onde estão hoje os melhores jogadores do mundo. Sim. Então, acho interessante até para que a gente possa medir, ter um parâmetro em relação ao desempenho desses jogadores. Perfeito. Já faz o teste, ver como que eles se saem também. Sim. Diante, inclusive, nos jogos de Espanha
contra a Inglaterra também. E ainda dentro desse assunto, também chama atenção o fato de que os três goleiros de Dorival para os amistosos contra a Inglaterra e Espanha atuam aqui no Brasil. O que a gente pode tirar, então, desse fato? A gente está falando dos três goleiros que também atuam no Brasil, o que também é novidade para os últimos anos. É, mas esse é o menor dos problemas do futebol brasileiro. Em 2018, a gente teve Alisson, pode ter o Ederson, eles jogam na Europa, eles fazem muito sucesso na Europa, mas poderia ter sido o Everton do Palmeiras, poderia ter sido o Cássio do Corinthians. Vários jogadores dessa posição de goleiro no Brasil jogam tão bem quanto esses que jogam na Europa. Então, acho que essa é uma preocupação que a gente não tem. O que a gente precisa saber, e vai ser um bom teste, aliás, um bom não, ótimo teste, tanto contra a Inglaterra quanto contra a Espanha, é como a seleção brasileira, em termos de conjunto, vai enfrentar duas potências, que são duas potências mesmo hoje do futebol europeu, Inglaterra e Espanha. Vai ser um bom teste aqui para o Brasil. Agora, uma questão, Nori, que a gente sempre comenta aqui, são os casos de violência ligados ao esporte. Infelizmente, a gente precisa falar desse assunto, a impunidade, que sempre é um fator relevante. E o Noriega vai analisar agora um caso aqui do Brasil, porque a Justiça Desportiva puniu o esporte com 8 pontos de portões fechados como mandantes, comandantes em partidas da CBF e multa de R$80 mil, portanto, sem torcida em todos esses jogos. Isso por causa daquele ataque de um ônibus de Fortaleza, né, algumas semanas, os torcedores do Sport que cometeram esse atentado. E aí, por isso, o clube pernambucano foi punido. Tá aí, inclusive, as imagens desse atentado. Só que o Sport está alegando que essa punição é injusta. Você concorda, Nori, com essa avaliação? O Sport vai recorrer, cabe recurso, é uma decisão inicial, em primeira instância, né? E eu acho que há argumentos importantes do Sport em relação a isso. Por quê? Muriel, você lembra daquela briga que aconteceu num jogo em Curitiba entre torcedores do Coritiba e do Cruzeiro dentro de campo? A punição aplicada tanto a Coritiba quanto a Cruzeiro foi a metade da punição aplicada ao Sport. Aí é um argumento que eu acho que o Sport tem toda a razão, porque o que aconteceu, essas cenas são absurdas, são violências, são injustificáveis. Mas aconteceu fora do estádio, não foi dentro do estádio, foi fora do estádio. Aí eu vejo isso como uma situação muito mais de segurança pública do que esportiva. Existem atenuantes em relação a isso. O artigo 213 do Código Brasileiro de Justiça Desportiva. Se o clube identifica alguma coisa que acontece dentro de campo e coloca na súmula do jogo, que é o documento oficial do jogo, ele acaba sendo aliviado na pena, a gente pode dizer. O que eu me pergunto hoje, como torcedor, como jornalista, é o seguinte: se é justo que o clube pague uma pena tão alta por algo que aconteceu fora do estádio? Eu acho que a gente tem que discutir profundamente no Brasil a associação entre clubes de futebol e uma parcela de maus torcedores. Não dá para colocar na conta da torcida inteira o comportamento ruim. O Sport está sendo punido de forma mais dura, Muriel, porque ele é considerado reincidente. Desde 2014, o Sport já teve 19 punições de jogos em relação ao comportamento ruim de alguns torcedores. 19 jogos, para a gente trazer para números mais próximos e dar um exemplo, é como se fosse um turno de um campeonato da Série A ou da Série B do Campeonato Brasileiro. Então não é de hoje que alguns torcedores do Sport se comportam mal. Mas eu me pergunto, punir o clube e todos os outros torcedores por causa de comportamento de alguns milicianos que se disfarçam de torcedores de futebol é justo? É o recurso do esporte. Não haver punição nenhuma também eu acho injusto. Só que a investigação que tem que acontecer, eu acho que é de segurança pública. O maior absurdo desse caso da agressão aos jogadores do Fortaleza é que já faz mais de 20 dias e a polícia de Pernambuco não identificou nenhum dos torcedores. E há várias imagens desses torcedores. A gente está falando de Pernambuco. Recife, a capital pernambucana, é um polo tecnológico de desenvolvimento de startups, de empresas de tecnologia. Será que não é possível, através disso, identificar esses torcedores? E essa é a reflexão que a gente tem que fazer do futebol brasileiro. E esfera governamental, federal, estadual e municipal, entenderem que isso que está acontecendo no futebol há muito tempo não é um problema do futebol, é um problema de segurança pública e deve ser abordado dessa forma. Perfeito, Nori. Muito bom te ouvir sobre esse assunto. E nos vemos, Nori, na sexta-feira agora. Não, amanhã.
Quinta-feira com resultados amanhã, dos jogos. Amanhã eu tenho um assunto. Então amanhã não. Posso vir amanhã, mas estarei de olho. Não tem problema. Em você, Muriel, em toda a programação da CNN. Por favor. E na segunda-feira temos muitas coisas para conversar, porque já começam as fases eliminatórias de campeonatos estaduais importantes por aí. E aí vai ser loucura. Aí semana que vem você não falta para a gente conversar segunda-feira. De jeito nenhum. E vamos esperar que haja uma solução para esse caso do Fortaleza e que o esporte possa ter seu recurso julgado, mas que nada pode ser avaliado fora de questão de segurança pública, gente. Governo, é hora de colocar um olhar mais carinhoso em relação à violência no futebol para proteger os verdadeiros torcedores. É, porque no fim das contas o futebol é um recorte da nossa realidade, né? Então não tem jeito. Obrigada, Vinori. Obrigado, Muriel. Boa tarde. Boa tarde.